uma pequena fumaça no campo e resolveu correr para avisar. Fogo! O pasto vai queimar! Os moradores se apressaram, jogaram água, secaram os animais, chamaram os bombeiros. Mas era só o fazendeiro, queimando folha seca, no tambor seguro. No dia seguinte, quando o fogo de verdade começou, o mesmo menino gritou novamente, mas ninguém acreditou. Deve ser outra mentira, disseram. A chama se espalhou e dessa vez o fogo foi enorme. Moral da história: quem espalha mentira faz que a verdade seja ignorada, quando mais precisa ser ouvida. Parábola da figueira no campo.